sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta. Ele falou também que sem mim tá difícil. As cantadas e os amigos não vão ajudar. Sei que seu coração foi todo bem. Ótima hora, você também já foi DJ Coco. Na pintura daquela que a gente dançava, saudade bateu. Você chorou, isso tá difícil se me perguntar como sei tudo isso. E é que eu também ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. E é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado. E não te esqueci, não. Não, não, também passei. E te liguei, bebado, fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora. Ligando a cobrar, chorando. sempre é o Cristiano. Gente, eu quero agradecer a todos vocês pelo carinho que vocês sempre tiveram com o Cristiano. Eu me lembro que um dos últimos shows que ele fez foi aqui em Campina Grande. E ele me falou que foi recebido com muito carinho por vocês. Dá pra ver que esse carinho continua até hoje pela forma como vocês cantam as músicas dele. Tenho certeza que todo mundo sente muita saudade. Tenho certeza que o Cristiano está no coração de cada um de vocês que estão aqui. Prometi para mim mesmo que enquanto eu tivesse vida, enquanto eu tivesse voz, todos os palcos que eu subisse nessa vida, eu faria as pessoas lembrarem quem foi Cristiano Araújo, quem é Cristiano Araújo, quem vai ser Cristiano Araújo pro resto dessa vida. Então, não tenho muito o que falar, só quero agradecer mesmo. E quero pedir uma salva de palmas pro Cristiano e pra Lana, o mais forte possível. Obrigado de verdade, viu? Bora dar sequência no show, mais ou menos assim, ó.